pessoal, tudo bem com vocês? Gente, eu queria fazer esse vídeo, talvez seja o meu último vídeo, né, para este ano, para desejar para vocês boas festas, já que estamos nos últimos dias do ano, né? E também eu queria desejar para cada um de vocês um feliz 2022, um ano de bastante sucesso, prosperidade, e espero que Deus abençoe cada um de vocês cada vez mais e que 2022 seja melhor do que 2021, ok? Feliz ano novo para cada um de vocês e fique no canal, porque eu vou trazer bastante conteúdos novos para vocês e eu acredito que vocês vão gostar. Vou falar um pouquinho de crioulo para os meus seguidores haitianos, tá? Salut tout le monde, na vidéo à moi vle. Remercie à chaque monde qui te contribue en façon quelconque na canal là parce que nous garde vidéo yo. Et moi vle profiter mon massa capable souhaiter nous un bon fin année 2021 et déjà yon année de succès de 2022 que bon Dieu va aider nous continuer faire nous gagner plus succès dans ça qu'on a fait. Et restez sur chaîne parce que gagne plus contenu nouveau que nous gagne pour nous porter à partir de janvier, OK? Donc vous avez fait cette vidéo ça pour pas passer inaperçu connaît que nous ce que moi même nous appelle et gente, un abraço et até o próximo vídeo, que eu não sei quando que vai sair, tá? Até mais. Tchau.